Salve! A diferença entre o animal racional e o animal irracional. Acho que a maioria das pessoas sabe a diferença entre um animal e um, um ser humano e um animal irracional. Mas porque um consegue criar tudo que a gente criou, né, tudo que a humanidade já criou, e os outros vivem ao natural, né, vivem com o que a natureza dá sem nenhum incremento muito sofisticado, não ser um macaco que pega uma pedra para quebrar alguma coisa não sei algum bicho que usa algum tipo de ferramenta, mas é bem precário, bem natural. A diferença é que o animal racional deveria usar a razão a todo momento. E o animal irracional, por não ter razão, usa sempre o sentimento. O grande problema é que a humanidade, o animal racional, por muitas das vezes, por estar ligado à energia do animal irracional, usa a emoção para decidir as coisas, tanto para é, comprar alguma coisa usa a emoção, tanto quanto para numa discussão com alguém usa a emoção em vez de usar a razão. Inclusive, eu tenho certeza que vocês já devem ter discutido com alguém e você percebendo que está usando a razão, a pessoa fica Usa emoção e briga, grita, faz tudo que um bicho faria. Isso porque a humanidade está usando a energia que não é dela, que é a energia elétrica e magnética. E por estar usando essa energia, age com emoção e não com a razão. Se a humanidade usasse a energia que, que é, que é para ela, que é a energia racional, ela agiria sempre com a razão e nunca com a emoção. Então esse é o, maior, é o maior diferencial entre o animal racional e o irracional. É que um tem a, está usando a energia errada e o outro está correto. O animal irracional está correto. Ele só tem a emoção. Ele é desse mundo elétrico e magnético e tem que usar a emoção. Não tem como ele usar a razão. Já o animal racional pode usar a razão, mas por não se conhecer e não conhecer a sua energia. De origem à sua energia verdadeira, fica usando a energia eletromagnética, que é a energia da emoção. E por isso que temos tantos problemas no mundo, porque estamos usando uma energia que não é feita para nós usarmos, que é a energia elétrica e magnética. Por que tem essa diferença? Porque não existe uma outra espécie que seja racional, nem no, nem no mar, nem nos rios e nem na Terra, né? no, na, vivendo na Terra, porque quando nós saímos da planície racional, só existiam os racionais, os irracionais ainda não existiam. E quando a gente se deformou na planície na resina, ficou a semente, aquilo que liga ao mundo racional. Essa semente gerou o corpo humano gerou o animal racional. Ele foi o primeiro a nascer nesse planeta de deformação. Só que ele nascia como um monstro, né? Formato sem olho, sem nariz, sem boca. Era uma coisa bem, bem precária assim. Então a natureza foi desenvolvendo, desenvolvendo. Depois que nós todos nascemos, paramos de nascer do chão, começou a nascer os animais irracionais. Que não tem a semente. Eles são só a planície, é, que é a goma, e a resina. A planície racional deformada virou a goma e a resina. Ele só tem esses dois. Então ele não tem como criar a razão, ter a razão, se ligar à razão. O animal racional ele é incapaz de se ligar à razão porque ele é só elétrico e magnético. Ele não tem como se ligar à energia racional. Eu sei que muitas pessoas ficam, né, têm um apego muito grande aos animais de estimação e ficam querendo colocá-lo no mesmo patamar. Mas essa vontade de colocar no mesmo patamar é porque a energia que está em você é a mesma da dele. Então você o sente como igual, porque a energia que te comanda é a mesma que comanda ele. Se você se desliga da energia elétrica e magnética e se liga à energia racional, você verá que existe uma diferença que é natural, não tem como ser trocado. O animal racional será ligado à energia racional e voltará para o seu mundo de origem, e o animal irracional viverá várias vidas aqui de todo tipo de animal e voltará para o mundo racional em forma de planície racional e não em forma de habitante do mundo racional. Então, por isso existe essa diferença entre o animal racional e o animal irracional. O animal racional é para usar a razão, por muitos, por muitas vezes usa a emoção, porque está ligado à energia elétrica e magnética. O animal irracional tem que agir por emoção, porque ele está ligado à energia eletromagnética e não é capaz de se ligar à energia racional. Essa é a diferença entre o animal racional e o animal irracional. E não tem como ser alterado. Você só pode alterar a sua energia elétrica e magnética, se desligar dela, lendo o livro Universo em Desencanto e se desligando da energia elétrica e magnética. Se ligando à sua energia pura, limpa e perfeita, racional e passando a viver através da razão. Salve!